E aí, galera, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu me chamo Isis e sejam muito bem-vindos ao meu canal. E hoje estou aqui com o meu pai pra gravar um vídeo, não sei o que que é. E o vídeo de hoje é um desafio muito legal. E o que vocês acham que nós vamos fazer com estas cestas? Ir pro mercado. Será? Ah, deixa eu ver. Acho que não é no mercado, não. Acho que é na verdureira. O desafio de hoje... Eu não tenho outra ideia. Chapeuzinho vermelho. Eu preparei um desafio muito justo pra vocês dois. É algo que nem a Isa sabe fazer e nem o Edu sabe fazer. Vocês terão 3 minutos para pegar todos os ingredientes necessários, porque vocês vão fazer um bolo sozinhos. Ih, rapaz. Sem olhar a receita, vocês vão ter que tentar lembrar o que que vai no bolo. Lembrando que esses 3 minutos estão inclusos. Enche essa cestinha com os ingredientes e, além disso, pegar os utensílios domésticos necessários para fazer um bolo. Tá preparada? Não! Deixa eu te contar um segredo. Tu sabe mais que o teu pai? Porque tu fazia comigo? Eu posso te contar que eu sei nada. Eu nunca fiz um bolo na minha vida. Vocês não podem esquecer nada. O bolo mais bonito a comunidade do YouTube vai escolher, porque eu vou botar a enquete aqui. E o bolo mais gostoso serão as crianças, que elas são muito sinceras e vão escolher o bolo mais gostoso. Valendo! 3 minutos! E a corrida começa! A corrida pelos ingredientes. Qual será que eu pego? Pegar tudo. Não vou deixar nenhum pra Isis. 4 ovos. Masterchef e YouTube com flor de menino e papai. O açúcar. Quantos ovos? São 3 ovos. Não, sabe que é assim. Pegar um açúcar. Ah, quebrei um ovo. Deixa eu pegar. Margarina, vai. Tu que sabe. Margarina, vai. Eu vou botar pra garantia. Isis, abre a caixa premiada ali, essa gaveta, ó. Ah, eita, epa, epa. Coloral? Não, bicarbonato. Ah, ah, sim. Açúcar. Vou pegar nessa. Não podemos dividir? Não? É meu. Açúcar. Essa açúcar vai no bolo? Ou não vai? Tem outro pacote grandão. Aonde? Não sei. A forma. Tu pegou forma, Isis? Cadê o açúcar? Aham, tá aqui. Ah, tá lá, ó. A outra forma. O chantilly! Tá, cadê o açúcar? Sem fermento não vai sair bolo. Ó, oh, só passou 1:30. Vocês estão com tempo. Mas assim... Eu peguei a tela. Eu vou precisar de leite. Leite ninho. Isis, pode ir lá levar e vir pegar mais? Pode ir lá esvaziar a cesta? Ah, bati meu pé na... Ah, meu pé. Ai, meu Deus, eu preciso de uma forma. Aqui é só os ingredientes, né? Porque a forma depois a gente pega. Não, é tudo agora. Ai, eu peguei. A forma, Isis. Hã? Que forma? Não tem nem forma. Ah, não tem forma, né? Onde fica a forma? Ai, agora. Vou fazer um bolo pequeno. Vou fazer nessa, é mais bonita. A colher? Falta 30 segundos. Confiram, confiram. Cadê a batedeira? A batedeira tá lá. Pai, me dá uma... Aonde? A batedeira, eu ia pegar pra botar. Eu já peguei os negócios aí. Agora. Não, eu quero uma forma, não, um lugar pra bater. Não, mas agora já é minha. Aqui, ó. Aqui, ó. Eu vou fazer mais alguma coisa. Não. Fechou, acabou. Gente, olha essas acabou. Coisas que eu peguei. Deixa eu mostrar, eu peguei um monte de coisa boa. Açúcar, granulado, leite condensado, esses doces, Nutella, leite ninho, ovo, cacau e chantilly. Eu não acredito que eu ontem comprei a Nutella e não me liguei que ela tinha Nutella. E ela pegou a Nutella, mas eu também peguei coisa. O que tu tá fazendo? Tá, não pode, não pode. Ele funciona, ele funciona.
Deixa lá, ele funciona. Espertinha. Eu peguei agora na final, na reta final, uma margarina. Porque, não sei porquê, mas acho que eu vou precisar de margarina. Peguei essa tigela, que eu achei em última hora, pra misturar tudo. Peguei essa, leite em pó, fermento. Aí você pegou fermento? Não. Não vai pegar. Não pode, vai fazer sem fermento. Gente, o principal do bolo eu não peguei. E eu fui pegando e falando, fermento, ver se ela se ligava. Nescau. E por que tu não ajudou a tua parceira de competição? Mas eu falei assim, ó, fermento. Mãe, por favor, não. Só pra fazer o bolo, o fermento não pode faltar. O fermento não vale. Não, isso aí o nós fermento vamos é obrigado. Depois. Nós vamos julgar. Eu vou ver se eu precisar de alguma coisa tua, eu te dou um pouco de fermento. Olha só. Vocês podem fazer a troca daí. Trago lá. Ó, eu te dou alguns desses doces só por um pouco de fermento. Tô botando as minhas coisas aqui ainda. Ó. Vamos aqui pro meu lado. Granulado, Nescau, fermento, o trigo, ela pegou o trigo, né? O óleo, que ela não pegou. O quê? Óleo. Tem que ter óleo. Claro. Tem que ter óleo pro bolo. Óleo ou margarina? Eu peguei os dois. Tu não tinha pegado margarina? Achava que não precisava, mãe. Eu quero fazer algumas coisas com o pai. Milho. Milho? Claro, vou fazer um bolo de milho hoje. Com chocolate. E tu vai bater o milho aonde se tu não pegou liquidificador? As mãos. Tá, tu pegou milho e granulado. Tô fazendo bolo de milho com granulado e Nescau. Pra garantir, né? Ó, açúcar e 4 ovos que tá aqui dentro. Que não... E como é que não quebrou os ovos? Tava lá no fundo. Ó, gente, deixa eu falar uma coisa. O fermento é essencial pro bolo. Tipo, a gente não vai conseguir fazer bolo sem fermento. Então, o fermento é obrigado os dois usar. Nope. Mamãe, eu lavo as minhas mãos, tá por vocês. Pessoal, vocês acham que eu devo dar o fermento pra Isis? Se vocês acham que sim, deixe like nesse vídeo. 2 horas depois. Se eu te der 10 segundos pra te achar um fermento. Aceita o desafio? Calma, vou contar. Vai ficar lá no portão da casa. Né? A Isis vai ter 10 segundos pra pegar as coisas que estão faltando. Ela ganhou uma chance porque vocês deixaram like nesse vídeo. Só pra complementar, eu também vou pegar o que se eu quiser, uma coisa. Ela, 10 segundos? Pode. Tá, tudo bem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pra pelo menos a gente ter um bolo comível nessa casa. Olha, eu consegui o óleo. Uau. E eu agora vou bater o meu milho. Isis está aqui pronta na sua bancada. E a regra é clara, a partir de agora vocês não têm mais ajuda, esse bolo vai ter que sair e vocês vão ter que fazer sozinhos. Ok, Google, bolo de milho. Tu vai ser desclassificado se tu fazer isso. Vai já pra tua bancada. Eu não sei abrir o ovo. Gente, olha a sujeira que eu fiz. Pra que uma batedeira se a gente bate como feito uma? A batedeira não cansa. Se esse bolo der certo... Ih, rapaz. Gente! Oh, my God! Tu pegou leite? Não peguei leite. Pessoal, se vocês acham que o meu bolo vai dar certo, deixe seu like e se inscreva no canal. Eu vou lá. Quando eu venho aqui, ele não fez nada ainda. É, era sem tempo. Eu deveria ter colocado o tempo. Sem tempo. Tá na mistura seca. Ficou perfeito, Isis. E uma cor linda. Tá ficando um pão. Tu não vai abrir? Como assim?
ser o melhor bolo que essa família já comeu. O meu bolo está pronto, agora eu vou botar ele no forno e enquanto ele forna... Na verdade, pessoal, minha mãe vai botar o bolo no forno para não me queimar. Ah, agora eu entendi! E eu acho que o meu bolo vai dar super certo. Eu tô com muita confiança. Já tá ligado? Já. Ah, por que o papai tá ali mexendo no meu bolo? Galera, e o meu bolo? Tava uma meleca. Mas quando eu botei o milho batido, ele pegou uma liga que ficou impressionante. Uau. E agora ele está quase pronto. Eu tenho que falar com a Isis pra ver se ela faz uma troquinha comigo. Quero um pouquinho daquele leite condensado. E em troca, eu vou oferecer o meu granulado. 3 horas depois, no outro dia, uma semana depois... Terminei. A Isis não resistiu e veio investigar o meu bolo. Ela sabe que vai dar certo, né, Isis? Nossa, eu acho que dá. Ah, Isis, eu quero conversar contigo. Vamos trocar um pouquinho de leite condensado pelo meu granulado? Não. Não? Ó, acho que é uma boa ideia, hein? Mas eu já tenho o granulado colorido. Deu ruim. Mas como eu sou uma boa pessoa, eu dou de graça. Uau! Não é assim. É depois de assado que eu vou preparar. Hã? Vou preparar uma cobertura com ele. Pois é, eu quero fazer uma cobertura. Eu vou misturar um pouco na Nutella. Quanto isso? Como ela vai dividir com o pai dela desse jeito? Nossos bolos ficaram prontos. Uma calota de chocolate e um pão. Por que você tá com essa cara? Porque você foi metida e quebrou o meu bolo. Olha aqui. E agora? Não foi culpa minha, não. Foi culpa minha, não. Foi culpa de quem não era pra ter mexido no bolo. Vocês já ouviram falar em farofa de Nutella? Não. E vocês já ouviram falar em bolo de milho com cobertura de leite condensado e granulado? Não. Terminamos o bolo, agora os juízes vão vir aqui experimentar o bolo para ver o mais gostoso. E o mais bonito, vocês de casa vão escolher lá no canal da Isis, na enquete na comunidade. Com vocês, os jurados! Ai! Ai! Está chegando a jurada mini! Ai! Bom. Gostou dos dois? Uhum. Por enquanto tá empatado. Eu gostei mais desse. Acho que desse. Galera, por decisão unânime dos nossos jurados, o meu bolo foi o vencedor! Galera, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Gente, na minha opinião, meu bolo tava muito gostoso. Não sei o que eles viram de ruim no meu bolo. Meu pai fez milho com chocolate. Galera, foi isso aí, entendeu? Ela tá chateadinha.